tarde, galera. Sejam muito bem-vindos ao canal Rotas de Aventura. Que é isso, galera? Que barulho é esse, galera? Caramba, mano. Eu tô numa Fat Boy. É isso aí, galera. Nova moto do canal. Uma Harley Davidson Fat Boy. Essa moto, ela tinha uma outra configuração original, lógico, né? Eu andei nela há pouco tempo atrás. Eu vou colocar nos cards aqui em cima o vídeo que eu fiz o test ride nela. E pra vocês verem, muito top. Ela já tinha uma configuração diferente. E aí ele pintou, o último dono agora, que foi o Leonan, meu brother aí, ele pintou o tanque, fez uma pintura muito louca aqui no tanque, modificou, né, colocou o seca-suvaco e tal, que não tinha. Então ficou muito top a moto. E eu sempre fui a fim de ter uma Harley, inclusive a Fat Boy, né? E pintou oportunidade. E agora essa é a minha nova moto do canal, a Harley Davidson Fat Boy, ano 2009. Ela já tá com Vice Rines, né, que é o escapamento assim, tipo, top da Harley, né, pra Harley. Então tá muito top a moto. Vamos lá, vamos andar, vamos rodar. Olha o ronco dessa motoca, maluco. Secão. Essa moto é digna de um customzeiro, viu? Que moto, hein? São 1.600 cilindradas. É 1.500 e poucas cilindradas. É quase 1.000. Tá na faixa dos 1.600, entendeu? Show de bola. Vou fazer altos rolês com ela. Inclusive, semana que vem vou estar indo no evento de Prado. Prado que me aguarde aí, chegando de Fat Boy. Galera, com isso eu quero dizer também que não muda nada quem eu sou, galera. Eu sou um cara simples, um cara que sempre vai tratar as pessoas bem, não importa a moto que tiver. E mas eu tô realizando meus sonhos, né? E eu quero, sabe, poder mostrar pra vocês aí o que cada um pode fazer nessa vida, né, meu? Porque não é só parar ali e falar assim, pô, eu não vou conseguir mais nada, tal. Nada disso, cara. Eu, assim, tudo bem que ela não tem, não é uma moto zero, né? Uma moto 2009. Mas é a realização de um sonho, a realização de um, sabe, de algo que eu queria conquistar faz muito tempo, né? E olha o som desse escape, meu. Que top. Aonde vai chama atenção, meu. E anda muito, viu? Ó, você vê, eu tô em quarta aqui, ó. Ela já tá 100, 120, ó. E eu nem tô forçando nada. Olha lá. Já vai pra 120, 140. Tem que tomar cuidado ainda, que eu ainda não peguei a manha do seca dela. Eu vou até a Anchieta, mas eu vou parar aqui pra pegar água. Aqui tem uma água gostosa. É isso aí, galera. Eu parei ali pra abastecer de água. E agora eu vou até a Anchieta. Uma segurada o acelerador.
moto que tem bolha, né? Vem muito mais vento pra aqui na frente, né? Será que esse barulho do vento vai pegar na câmera? Se pegar, eu vou dar um jeito de cortar um pouco esse vento. Tem que acostumar ela a não passar muito rápido nos radares. Senão eu vou tomar multa, né? É, tá bom. Não vou fazer ultrapassadas muito ousadas por enquanto, até acostumar com a moto. Ela tá com pneu de carro, galera. Ela tá com o Dark Side atrás. A hora que eu tiver uma graninha, colocar um pneu mesmo, né, da Harley, se possível. Eu sei que é caro, né? Mas logo logo, quem sabe, né? Deus me ajudou até agora, né? Espero que também não atrapalhe muito esse barulho do escapamento na gravação, né? Que antes eu tive que mudar o... Na manuela, eu tive que mudar o escapamento porque não dava, né? Mas eu acho que a Harley não vai alterar muito, não. Não vai estragar o áudio, não. Espero que não, né? Vamos lá. Meu, sei que tá muito, muito da hora pilotar essa motoca. Se seca sovaco assim, meu, puta, dá uma... É show, meu, é muito top. É isso aí, galera, eu tô aqui, ó, no mirante pra entrada da Praia de Castelhanos. Ali o Monte H, não sei se vai dar pra vocês verem na câmera, mas tá muito bonito o dia hoje, hein? Não tem uma nuvem no céu. Coisa mais linda. Tem que acostumar com essa plataforma. Tô de volta. O motor é muito delicioso, né, meu? Ele, você puxa, ele vai, né, meu? Que delícia, né, mano? Realizado com sucesso. É isso aí, curti a moto pra caramba. Vou dar uma esticada até em casa. É, espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. É um vídeo curto, não é um... Só falando da moto mesmo, da nova moto do canal. É interessante porque eu retornei pro mundo custom, né? E eu sempre gostei, né? Sempre curti esse mundo custom, né? Então pra mim tá sendo show de bola. Aí, galera, eu quero mandar um abraço aí pro meu amigo César, lá de Cachoeira Itapemirim, né, meu, sempre que, meu, ele é do Águia Blindada, camaradaço, sempre no rolê a gente tá se divertindo, então eu quero mandar um abraço pra ele. Quero mandar um abraço pro presidente do nosso motoclube, o Aero Oves, o Paulista,
Meu, a gente se diverte também, todo lugar que ele tá, a gente se diverte aí. O motoclube tá muito top. A gente sempre viajando, se divertindo aí. Inclusive a gente vai pra Prado junto aí. Vai ser top lá também. Né? Um abraço pra todos os integrantes aí do Iron Wolves, que tem se dedicado aí a manter o nome do nosso motoclube sempre com uma boa índole aí. Show de bola. Um abraço para meus amigos lá do grupo Malvadões. É isso aí.